184, recibido. Código 3, en 3 minutos. Bien, 184. Lo siento, detectives. Sé que vienen de otro caso, pero vamos a tener que tomar un desvío. Parece grave. ¿Disturbios? Llamaron justo antes de recogerles. Se trata de un homicidio múltiple. Ya hay media docena de unidades allí. 131, responde. Igual es el fantasma de ese médico esquizofrénico que descuartizó a sus pacientes. No fue eso lo que pasó. Algunos pacientes desaparecieron. O un escándalo parecido. Ya. Pero acojona, ¿no? 127, 124, respondan. Joseph, ¿crees que hay alguna relación? Es posible. Pero los informes eran confidenciales. Central, detective Castellanos desde la 184. ¿Cuál es la situación? Cambio. 184, atención. No hay manera de contactar. Radio, unidades en el kit. ¿Hay algún...? ¡Hostia! ¡Hostia! ¿Y tú, detective Kidman? ¿Alguna idea? No, nada. Seguro que cuando lleguemos sabremos qué ha pasado. ¿Qué significa esto? Connelly, llame a la central e informe de lo que pasa. Joseph, Kidman, venid conmigo. Vamos a echar un vistazo. Vale. Salve, salve, rapaziada, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais uma gameplay. Dessa vez eu tô trazendo aí o tão grande esperado, né? O The Evil Within. O terror está de volta. E estamos chegando aqui agora nesse hospital psiquiátrico, né? E teve grandes acontecimentos. Deixa eu ver se essa viatura dá para pegar alguma coisa. Acho que não dá. E viemos aqui investigar. O que crees, Kidman? La lluvia borrará todas as provas. Viemos aqui investigar assassinatos múltiplos, galera. E como vemos, né, é um hospital de doido, né? Doido, maluco, todo tipo de miserentos. E como eu vejo, a produtora do jogo resolveu fazer uma homenagem pra mim, né? O nome do detetive é Castellanos. Então, sou eu o protagonista, né? Castella. Então vamos embarcar comigo nessa aventura. Sente na poltrona, fique à vontade e vamos lá. Huele a sangre. Muy bien. Atento. Vamos a echar un ojo. No dejes que pase nadie por esta puerta. Seis ojos ven más que cuatro. No sabemos qué está pasando. Eres nuestro refuerzo. Logo de início aí a gente já é surpreendido aí com vários corpos. Dona Castellina vai ficar ali de guarda na porta, né? Has ouvido algo? Me parece que a cena foi muito... Foi tenso aqui, galera. Alguém vivo. Alguém vivo por ali. Opa. Olha isso, galera. Vamos ver o que meu assistente tem por ali, né? Está herido? ¿Qué ha pasado? No puede ser. Imposible. Rubik está... Yo me encargo. Mira las cámaras, quizá nos digan algo. O
O doutor só tava esperando a gente chegar aqui, né, para dar os últimos suspiros. Engraçado, né? Vamos dar uma olhada aqui na câmera de segurança para ver o que realmente aconteceu. Olha ali, apareceu um flash da vida ali. Vai. Já não é nada bom. Já está me cheirando mal, viu? Vixe, já tem um miserento aqui na frente. Me namorando, né? Possivelmente. Parece que ele tá fazendo aqui do lado uma sopa, né? Ou algo do tipo. Eita, infelicidade. Vamos, balança. Vou tentar pegar essa faca aqui, né? Olha só quantos copos, galera. Opa. Susto miserento, velho. Como vemos, está trancada por aqui, né? Master Blaster está bem ocupado por ali, ouvindo o sonzinho dele clássico. E açougueiro desgramento. Vamos ver, mas parece que tem uma penca de chave ali brilhando. Corre, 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 corre. Corre, miserento. Tá merda, lá vem ele. Por ali, olha que zoada miserenta que essa porta fez. Parece que não dá para fechar, né? Eu me preocuparia. Olha só, ela fechou, é automática, né? Já salvando por ali. Vamos aqui, né? De fininho.
Ver se a gente consegue sair desse açougue. Vixe! Ai, fodeu tudo. Corre, malandro. Corre, mano. Nossa. Nossa, aqui os jogos começam. Opa. Eita merda. Eita lelê. Ensinou, né? Imagino, né? Já com corte ali na perna, né? Começando aí que ele deu um pequeno corte, né? Não sei. Eu sei que deu pra entender que foi no tendão ali, não era nem pra eu estar andando. Com essa poça de sangue aí, né? Possivelmente não tinha nenhum aidético no meio. Sei lá, né? Vamos acompanhar aí. Uma coisa que não me agradou, não tá me agradando, é essas faixas aí. Preta, né? Na... Deixa eu ver. É, essa faixa em cima e embaixo aí. Mas parece que é pra dar o tom, né? Aquele tom mais de terror. A jogatina. Não dá pra ver o corte que ele sofreu no pé. Aqui não pula. Lá vamos nós, né? Vamos ter que pular no esgoto, né? Desculpe o tartaruga ninja, mas eu tive que invadir a casa dele, né? Tem uma porta por aqui. Não tem nada aqui. Opa! Não tem nada aqui que nos oferece. Não tem nada aqui que nos ofereça de bom, né? Onde está a saída? Opa! Aqui um documento falando ali do possível apostila, né? Essa porta está trancada. Achar alguma chave, né? Os armários não abrem, então. Não temos saída, né? Temos que subir. Isso tudo aqui deve ser no subterrâneo do hospital, né, galera? Bem possível. Opa.
aquele botãozinho vermelho por ali. Outra apostila aqui que fala de sobre anomalias, ondas cerebrais. Lá vem porta. Olha. Como tem aquele velho ditado, né? Quando o jogo ele dá autosave demais, desconfie, mano. Esse aqui, no teu momento, não tá dando muito item não. Quer dizer, nenhum item, né? Só a mochila até agora. Nada pega por aqui. Então vamos seguir em frente, né? Opa! Tem que ficar escondido, né? Vixe, velho! Esconde, mano! Eu querendo entrar ali na porta, velho. Master Blaster está de volta. Me lembrou muito o filme O Maníaco da Serra Elétrica, né? Olha só, velho. Eu ir lá, não tá no mesmo lugar que ele entrou não, né? Vamos dar meia volta. Não, se eu for voltar eu vou retroceder todo meu minha caminhada, então eu tenho mais é que ir por ali. Olha aqui, televisão de procurado. Olha, é bem feliz, galera. Nossa, é bem, velho. E agora, galera? Opa! Mierda. Me viu! Me viu! Corre, homem! Corre, Manolo! Corre, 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 corre! Corre, velho. E agora, pra que lado? Pra que lado? Abre, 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 abre. Nossa, salvou, salvou. E agora? Bora, corre, mano. Corre, mano. É eu que tô controlando ou é o jogo? Não sei, velho. Tô apertando aqui, mano. Thank you.
muito tenso, galera. Muito tenso mesmo. Ai, dessa eu escapei, hein. Ai, cuspi até sangue, mano. Ufa. Ai. Essa foi dose, mano. Darkness twisting me around. There is nothing. E olha aí, o jogo está começando agora. E vamos acompanhar esse copcine aí. E valeu, se gostou, dá sua avaliação aí, se inscreve no canal, seja bem-vindo. E até o próximo vídeo, galera. É nóis. Jokes time.